chamada. Bruno, se tu vai ver que eu tenho que ir pra dormir na massa, eu vou provar. Por que você não está fazendo uma massa da minha? Tipo, eu não sei se eu não sei se eu estou bem. Não sei se eu não sei se eu estou bem. Não sei se eu não sei se eu estou bem. Não sei se eu não sei se eu estou bem. Mucho gusto, la botella de mi cámara. Tengo que ir a la botella. Ahora, por favor. Ce vrei? Te aude tati. Ce faci aici? Thank you.
Ben ne bu? Kırk ay kamlı otu ulaş o tarafı. Kim sen o? Kırk ay yapın ucuz bu maçta. Bu apı. Bana kapat. Nereye ne yapın ucuz? Yardım.